ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E aí, galera, beleza? Olha nós aqui de novo. Nós tá treinando para nosso arraiar lá no sítio. Olha aqui a minha fogueira. E a dona Márcia pediu pra vocês fazerem uma fogueira em casa também. Que vocês também podem aí arrumar bandeirinha, fazer uma pipoca, comer uns milho cozido, um bolinho de fubá. E fazer um arraiar aí na casa de vocês. Então, o trabalho da fogueira é nesse papelzinho aqui de cor azul. Como que é azul em inglês? Blue. É blue. É blue em inglês. É azul, isso mesmo. Então, vocês vão precisar de 6 palitinhos de fósforo. É fósforo? Não é fósforo? É como que fala? Fósforo. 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 O quê? Fósforo. Fósforo. Não é fósforo? Então, é 6 palitinhos disso que ela falou. Vai precisar da tinta vermelha. Como que é vermelha em inglês? Red. Red. E vai precisar de tinta amarela. Como que é amarela? Yeah. Tá? E um pincel. Vocês vão pintar a tinta vermelha e vão pintar aqui, assim, a palma de vocês. Só a palma de vermelho. Com a tinta amarela, vocês vão pintar os dedinhos. E depois fazer assim o trabalho. Pá! Carimbar a mão. Esses fósforo é o que? Fósforo. Isso que ela falou? Isso daqui, a mamãe vai passar cola nesses pauzinhos que tá aqui na atividade. E vocês vão colar os fósforos aqui. E vai ficar uma fogueira, a coisa mais linda. E aí vocês podem pôr lá na parede de vocês para enfeitar e fazer o arraiar. Beleza? Boa atividade para vocês, nós vai ficar dançando aqui. Pula fogueira, ia, ia. Tchau, tchau. Pula fogueira, ia.